A popularização da internet no Brasil vem aumentando o comércio através desse meio de comunicação. A última pesquisa feita pela Confederação Nacional de Dirigentes Logistas aponta que 47% dos internautas sempre fazem pesquisas na internet antes de realizar uma compra em loja física. De acordo com a pesquisa, os itens que os brasileiros mais procuram na internet são smartphones, eletrodomésticos e eletrônicos. As pessoas vão se interessando cada vez mais por essa modalidade de compra e pesquisando preços em diferentes sites. Um exemplo desse tipo de consumidor é Ícaro Daniel ele conta que já realizou vários tipos de compra na internet e recomenda esse tipo de investimento. Ultimamente, por conhecer mais a plataforma da internet, é, consegue encontrar sites confiáveis que têm os próprios selos de confiabilidade que garantem que as suas compras são é, de fontes confiáveis e que elas têm um caminho seguro para o destinatário. Né? A pesquisa da CNDR mostra que o brasileiro está pesquisando mais antes de comprar. 38% deles procuram mais informações sobre determinado produto na internet, mesmo se a compra for realizada em loja física. Consumidor frequente na internet, Renan Lopes adquire vários produtos em lojas online. Ele afirma que mesmo pagando frete, o preço final acaba saindo mais em conta. Compro fone de ouvido, teclado, compro também mouse. E aí eu tenho uma loja e eu faço muitas compras, compro Mercado Livre, tem site também em muitas lojas já, fixo com a loja, você já faz negócio direto com a loja, paga. Tem um mercado pago também que você paga o boleto. Depois você recebe a mercadoria que o dinheiro é passado ao vendedor. Antes disso, caso sua mercadoria não receba, tem como você pegar o seu dinheiro de volta. Tem frete também, às vezes com frete é, grátis, que sai é mais em conta. Mas na hora de comprar para a internet é necessário ter certos cuidados. Eduardo é dono de um restaurante e já teve prejuízos ao realizar compras online. É, houve um problema agora, recente, uma compra nossa, que a gente efetou uma compra e na realidade não tinha nada a ver. Né? Era totalmente um site falso, onde a gente acabou se descuidando, mas isso não quer dizer que os outros não são. A gente que temos que prestar atenção e, fazer, e saber fazer a compra certa no site certo. Seja em lojas físicas ou pela internet, o mais importante para o consumidor é pesquisar bastante antes de comprar, para que o preço seja sempre compatível com o bolso do cliente. Bem mais compensativo, principalmente aqui na cidade, que tem umas coisas meio fora do orçamento. Dá para você perceber que é fora do orçamento.